The Institute Professional Training Technical Incatip is a global leader in the recruitment, selection and training to port worker and development of high specification sophisticated simulation systems used in training, assessment and feasibility analysis and process development. Founded in 1999, Incatip has more 2 decades of global track record as leaders in the port industrial. We issued more than 100,000 certificates in Brazil, Latin America and Africa. No one has done this in the ports in the world. With a team of highly skilled personnel, registered companies in Brazil and Macambi and representatives all over the world, Incatip today has a truly global footprint. Incatip has successfully delivered many full mission port training solutions over the years and a very large number of part-task, classroom, mobile simulator and training solutions. Our services are built to comply with the latest local and global statutory standards and our customer have the peace of mind that comes from knowing that our service have all been certified by the world's leading competent authorities and our complete range learning track for packed general cargo, unpacked bulk cargo bulk cargo, and offshore service are all certified to the highest standard ISO 9001 by ABS in Brazil and ANAB in USA. We are proud to be at the heart of so many training centers, schools and company facilities all over the world supporting our customers and their workforce in being the most efficient, safest and productive professionals. After all, training your people is your priority, making it possible is ours. Wincatep, Instituto de Capacitação Técnica Profissional, somos líder global em recrutamento, seleção e treinamento para trabalhadores portuários e desenvolvimento de Sofisticados sistemas de simulação de alta especificação, usados em treinamento, avaliação e análise de viabilidade de processos. Fundada em 1999, a Encate possui mais de duas décadas de trajetória. Emitimos mais de 100 mil certificados no Brasil, América Latina e África. Ninguém fez isso nos portos no mundo. Com uma equipe de profissionais altamente qualificados e proficientes. Empresas registradas no Brasil e Moçambique, o Incatep forneceu com sucesso, muitas soluções de treinamento e desenvolvimento para terminais portuários, dentro e fora do porto organizado. Possuímos simuladores móveis, para atender presencialmente, neste nosso grande Brasil. Nossos serviços são construídos para cumprir os mais recentes padrões, legais locais e globais, e seu terminal portuário, seco molhado, tem a tranquilidade de saber. Que todos os nossos serviços foram certificados pelas principais autoridades competentes do Brasil. Nossos processos têm certificação de qualidade internacional, ISO 9001 e credenciamento da Autoridade Marítima do Brasil, no escopo cursos Prepon, para trabalhadores portuários e avulsos, a nível nacional. Nossas trilhas de aprendizagem abrangem celulose, contêineres, granel, Minérios e offshore, além dos treinamentos obrigatórios, seguindo as normas regulamentadoras. Temos orgulho de nossa reputação de fazer o trabalho, na primeira vez, e de estar no centro de tantos projetos de inovadores, apoiando sua força de trabalho para que sejam profissionais, mais eficientes, seguros e produtivos. Afinal, treinar seu pessoal é sua prioridade, tornar isso possível é nossa razão de existir. Sua satisfação é nossa única preocupação. Contacte-nos agora mesmo e deixe-nos mostrar-lhe todas as opções fantásticas que temos.